Fala, moleques e bonecas, beleza? Resende Evil aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal mais um vídeo aí de Oculus Rift, exatamente. Gente, nós iremos hoje jogar um joguinho tenso pra caramba! Pra quem não sabe o que é Oculus Rift, é este óculos aqui, ó. Que no caso a gente coloca e a gente brinca de realidade virtual. Mano, a gente entra dentro do jogo, então eu consigo olhar pra todos os lados e vocês vão conseguir também ver a minha visão, ok? Então, mano, o negócio é tenso. O nome do jogo é Encare Seus Medos. Mano, você tem noção do que é isso, Encare Seus Medos? É pedir pra encarar as coisas que eu mais tenho medo. Como no caso é? Eu tenho medo de altura, eu tenho medo de bicho, né, tipo cavalo, animal, todo bicho eu tenho medo. E eu tenho medo de espírito. Eu morro de medo de espírito. Então, nesse jogo aqui, tem essa parada de espírito, velho. Então eu tô cagando na calça já, só de saber que tem esse negócio de espírito. Mas eu vou encarar meu medo, até porque esse é o nome do jogo. Então, vamos lá, vamos começar essa brincadeira aqui. Lembrando que se vocês gostam de vídeos de Oculus Rift e querem que eu traga mais, deixa muito like nesse vídeo aí e se inscreve no canal. É só você clicar aqui no botão de baixo. Se inscreve aí, beleza? Demorou? Então vamos lá, galera. Ai, meu Deus do céu. Lembrando que se você é de Maceió e Aracaju, final de semana que vem eu tô aí na cidade de vocês. Então comprem os ingressos, tá aqui na descrição. Maceió e Aracaju, Batalha dos Mundos, ok? Então vamos lá. Okay. Ai, caraca, que merda. Tá. Meu Deus do céu, mano. Ah! Caraca, que susto, mano. Você ainda tá no menu, né? Tô. Caraca, que susto, mano. Beleza, galera, vamos lá, nós temos aqui três livros, né, que é no caso o de circo, o de fantasma, de espírito e o de mágico. Então vamos no porcaria de espírito, vamos lá. 3, 2, 1, ai meu Deus do céu, tá. Ai meu Deus. Ai. Mano, eu tô com muito medo, velho. Tô com muito medo, mano! Ah! Ai, vai vir de todo lado! Ai, meu Deus! Por que eu tô... Ai, meu Deus! Mano, tô com muito medo já, velho. Mano, arrepiou todo que eu tenho de pele, mano. Tá, vai. Eu posso fechar o olho. Calma. Ai, tá ali. Ah! Ah! Calma. Eu tenho que apertar pra continuar. Não tô querendo fazer, tá? É impossível, sério, é impossível isso. Deixa eu amarrar seu braço na cadeira. Sai!
Sério, pra mim deu, eu não aguento mais jogar isso. É muito medo, é muito tensão. Eu vou fazer chance. Agora vai você. Eu preciso mijar ainda. Vou colocar o Fernando pra jogar esse resto do jogo aí. Ó! Oh. Não, tá ali! Era dali! Não! Vem! Sai! Sai! Eu te arrebento! Vem que eu te arrebento! Ai! Sai! Ah! Meu, galera, sério, esse bagulho dá muito medo, velho. Que é isso, mano? Nossa, meu coração disparou. Dispara. Meu Deus do céu, enfim. É isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem que a gente traga mais aí, ó. Se você quiser que tenha mais aqui no canal, Oculus Rift, deixa o seu like, se inscreve no canal e tamo junto, hein? Um abração pra todo mundo. Coloca aí nos comentários quais os tipos de jogos que vocês querem que a gente jogue. Que eu jogue, que o Fertão participe. E é isso, ok? Pode ser de terror, montanha-russa, alien, zumbi, sei lá. Coloca tudo que vocês quiserem. Beleza? Tamo junto, um abração pra todo mundo. Valeu, falou, ok? Tchau!